Nem os CDs, nem os CDs. Esse é o Swing dos Paredões, meu irmão. CLM Projeto Luxo, em nome de CL Produções. É do Ceará para todo o Brasil. 3085-9-8936-7304. Leve esse show pra sua cidade, viu? Nem os CDs, nem os CDs. A novinha brada sabe, geralmente. Pisadinha do 600, só instala no 60, desmantelo, rola solto. Quero ver quem é.
digitais, Projeto Luxo Oficial. Ninho CDs, Ninho CDs. Repertório novo, papai.
Salve, projeto de luxo. É pra bater nos paredões do meu Brasil. Vem do swing, vem na pressão. Nem o CDs, nem o CDs. Faz, e qualquer menos que você me dá é mais. Porque você não
volta atrás. Eu só queria desejar boa sorte, fingir que sou forte, mas meu ponto fraco é desejar você. Você me dá bloco, coração se fode, tanto que eu choro, só falta chover. Beber eu te love, bebê, beber eu te love, bebê, beber eu te love, bebê, beber eu te love, te love, te love. Meu parceiro quer um CDs, meu Celinho CDs, tamo junto. E o CDs, bora ver sete CDs, tamo junto. Caio da mídia. Sinto muito em te falar, que ainda tô sentindo a tua falta. Nada mais importa, sem você meu mundo não gira, ele capota. Ah, ai que saudade do que a tua boca faz, e qualquer menos que você me dá é mais. Porque você não volta atrás, eu só queria desejar boa sorte, fingir que sou forte, mas meu ponto fraco é desejar você. Você me dá bloco, coração se fode, o tanto que eu choro só falta chover. Beber eu te love, bebê, beber eu te love, bebê, beber eu te love, bebê, beber eu te love, te love, te love. Meu parceiro Bruno CD Júnior, é nóis, tamo junto. Bem-vindo, gravações. Bora só que lê CDs, Portal GT Som, tá comigo aí. Problema.
mas eu tô fora. Não quero tá aqui de novo, daqui um mês e pouco, igual eu tô agora. Me fala aí se vale a pena. Projeto Luxo Oficial no YouTube, suamusica.com. Puxa lá. Será que não é melhor a gente dar uma segurada no momento? Me conhece primeiro, eu não tô 100%. Mas eu não vou negar que lá no fundo eu tô quase cedendo. Mas a minha vontade só tá perdendo. Pro medo, me fala aí se vale a pena a gente se beijar agora. Ou eu vou ser só um esquema e você dá uns beijos e depois vai embora. Você tem cara de problema. E de problema eu tô fora. Não quero tá aqui de novo, daqui um mês e pouco, igual eu tô agora. E fale aí se vale a pena a gente se beijar agora. Ou eu vou ser só um esquema que você dá uns beijos e depois vai embora. Você tem cara de problema. E de problema eu tô fora. Não quero tá aqui de novo, daqui um mês e pouco, igual eu tô agora. Sensação ruim, nem quando eu vi.
CDs. Bora aí, os CDs. Quer os CDs lá com nós aí? Portal GT Som. Projeto Luxo Oficial no YouTube, suamusica.com. Eu andava entristecido por nada.
Nem os CDs, nem os CDs. ZL Produções gravando tudo ao vivo. Projeto Lucho oficial do YouTube, suamusica.com. Curte lá, viu? Agora eu não tenho medo, oi. A solidão vai embora. E na janela em que eu sorria, você chora. Alguma coisa sonhada. Eu não troco esse desejo por nada. Pode completar seu beijo, oi, despedaçando a memória, procurando meu sorriso em sua história. Eu fugi do paraíso mesmo naquela noite pesada. Eu andava entristecido por nada. Arroba Projeto Lucho Oficial no Instagram, segue nós lá.